O participante Rodrigo do BBB 22 usou a palavra traveco durante o programa e foi criticado pelo público e por alguns youtubers, como Felipe Neto e Maicon Kister. Felipe debochou de Rodrigo em seus stories por causa do episódio em que o participante perguntou se essa palavra era mesmo inadequada, e depois disse que gostaria de aprender sobre isso com os outros participantes. Olha só. Não, mas nada me irrita mais do que agora o personagem lá do... Eu só quero aprender. Eu vim pro Big Brother pra aprender. Posso te chamar de vagabunda? Peraí. Não, eu só quero aprender. Eu tenho 36 anos, mas eu entrei no Big Brother porque é uma escola. Eu posso socar um idoso na rua? Eu quero aprender. Já o Maicon Kister fez um vídeo especialmente para falar sobre a situação e disse não acreditar que isso foi falado no BBB 22, sabendo de todos os cancelamentos que já ocorreram no programa. Além disso, ele afirmou que Rodrigo sabe muito bem que essa palavra é pejorativa, mas fingiu que não, para não ficar queimado com o público. Confira um trecho. Porque nessa madrugada aí de ontem, aconteceu algo que eu nunca imaginei que poderia acontecer num BBB 22, sabe? Num BBB 22. Eu nunca imaginaria que poderia acontecer nem num BBB 17. Antes até podia acontecer. E na vida ainda acontece, né? Comum, né? Mas saber que você vai num programa onde o público é extremamente diverso, onde já aconteceu vários casos de cancelamento, vários debates envolvendo minorias e diversidades, e sabendo que no próprio programa existe diversidade e ela é incentivada e randomicamente discutida, sabendo disso tudo, tu ainda lança uma dessa, cara? Pô, Eli, eu tô tentando dormir, mas tô lembrando o pinto do traveco. Você ficou com medo lá, irmão? Traveco não. Travesti? É, isso aí já não foi uma coisa desculpa, legal que você tá falando. Desculpa, não sabia. Pediu desculpa. Cara, se tu ainda lança uma dessa, meu amigo, cara, no mínimo, cara, tu tá pagando de louco, cara. O cara tem que tá pagando de louco pra ele não saber o que ele tá falando, é uma merda, velho. Porque, porra, um cara de 36 anos que conhece o programa e sabe que travesti sofre um puta de um preconceito no Brasil e fala, pô, eu tava tentando dormir, mas tô lembrando o pito do traveco que você ficou com medo lá. O cara tem que pagar muito de louco pra não saber que é ofensivo, porque, cara... As pessoas fazem essas piadas, né, cara? Não tem como, né? Esses comentários, as pessoas fazem, cara. As pessoas falam, a gente não pode negar. Chega até a ser comum, cara. Se um artista famoso, assim, se, por exemplo, sei lá, aparece uma notícia falando assim: Júlio Cocielo traiu a esposa dele com uma travesti. As piadas vão ser sobre o fato de ser uma travesti. Simples, tá ligado? Porque travesti tem pênis, e o homem que gosta de pênis é gay. Então, ha, lá o gay pegou travesti. Então sempre existiu essa merda e eu não sei se um dia vai parar, tá ligado? Porque travestis e transexuais estão comumente sendo inseridas na mídia, no cinema, na sociedade no geral, há muito pouco tempo, tá ligado? E quando eu digo inserir, eu não digo, por exemplo, nos anos 90 e 2000, quando tinha uma personagem travesti num programa de televisão ou uma personagem numa série. Porque, tipo, sempre se existia, ela sempre era a travesti da série, sempre era a travesti do programa. A única razão delas estarem ali é o fato delas serem travesti e foda-se tudo o resto, tá ligado? Num programa de saúde, a médica que falava não era uma travesti. A apresentadora não era uma travesti. Uma história de amor de uma travesti nunca foi o foco de uma série, tá ligado? E por quê, mano? Cara, porque nunca existiu espaço para elas construírem uma história, já que a sociedade sempre marginalizou e ridicularizou a figura da travesti. E eu nem precisei pesquisar isso, sabe? A minha própria recepção do que era me dado na mídia, desde quando eu era criança até hoje, me dá essa percepção. E é isso que eu percebo. E eu acredito que qualquer pessoa minimamente inserida na discussão pública, e com inserida eu digo ter uma rede social, porque o debate público invade todas elas, e qualquer pessoa que tenha crescido nos anos 90 também, tem uma plena noção de que traveco é ofensivo, cara. Porra. E que se a pessoa usa, ela usa sabendo o que é, tá ligado? E as críticas a Rodrigo não pararam por aí. Felipe Neto também postou em seus stories uma cena onde Rodrigo aparentemente estaria forçando a barra tentando beijar a participante Bárbara, enquanto ela virava o rosto. Olha só o que Felipe comentou. Sei lá, eu nem tô falando isso pra atacar o rapaz, eu não tenho acompanhado esse Big Brother até agora, ele não me chamou muita atenção, não tenho visto muita coisa. Mas eu vi essa cena em específico, eu achei tão patético, pra ele próprio e pra mulher principalmente, é óbvio, pra mulher, não preciso nem dizer o quanto ela tava desconfortável, o quanto, sabe, pega mal pra ela ter que ficar ali naquela situação, imagino que deve ser uma bosta. Mas o quanto é humilhante pra ele também ali, tá naquela situação, eu não entendo mais que faz isso, cara. Ah, Felipe, então você nunca chega em mulher embalada, né? Eu nunca fui de chegar em mulher embalada, de fato. Nunca achei que era um ambiente muito bom pra isso. Mas ali, em específico, é o seguinte. É o cara que não tem noção de perceber que a mulher não quer. Fica muito claro, gente.
a expressão corporal, a respiração, a expressão do rosto, a forma como ela fala, é tão óbvio, é tão óbvio. Eu não entendo o cara que acha que vai transformar esse não num sim. Como? Sei lá, você acha que você tem feromônios especiais? Você exala um odor que vai transformar a mente dela se você chegar mais perto e for mais inconveniente? Ou você tá tentando um beijo por pena? A minha impressão é essa, que esses machos acham que é maneiro mulher pegar ele por pena. E também a notícia! Em meio a todos os problemas psicológicos que Felipe Neto vem enfrentando nesses últimos tempos, o youtuber mostrou que vive recebendo mensagens de incentivo para que ele tire sua própria vida. Ele disse o seguinte: nunca me peçam para ter empatia com o apoiador de Jair Bolsonaro. Nunca! Porque vocês não sabem o que eu passei. No dia em que algum de vocês tiver que tirar a mãe às pressas do país porque ela foi ameaçada de morte por apoiadores desse genocida, aí vocês podem me pedir para ter empatia com alguém. Só para finalizar, isso aí não foi uma mensagem que eu vi, fiquei horrorizado e decidi postar, não. Foi porque eu vi o cara lá me pedindo para ter empatia com a apoiadora do Bolsonaro. E eu falei, vou fazer o seguinte, eu vou abrir meus directs aqui e o primeiro que eu achar aqui mandando eu me matar pela depressão, apoiador do presidente, eu vou postar. E eu achei em 30 segundos, tá? Só pra explicar isso. Então é isso, galera. Essas foram as notícias do dia. Se você gostou, não se esqueça de se inscrever. E até a próxima!